E debaixo de um sobretudo que se mexe, está escondido Billy Wilder. O cachorro nem abre os olhos, permanece ali viajando. Ele escolheu o calor das minhas lembranças. Saiu agora. Eu sei, por exemplo, como sabem os navegadores, que 50% é o teu planejamento e 50% é o que a natureza faz acontecer, né? Embora navegar seja preciso no sentido de precisão, a escrita também tem isso, né? Então, quando eu nasci ator, eu nasci autor. Eu comecei, na verdade, escrevendo um texto, porque eu nunca tinha visto teatro, nem nunca tinha feito teatro. E aí, de repente, por eu não ter nenhum tipo de formação, a formação atávica, ancestral, né, intuitiva, veio. E o mantra te ensina uma coisa que chama-se harmônica. Um som não existe sozinho. Quando você aciona uma nota, por exemplo, num piano acústico, você ouve uma nota que não foi tocada. E a escrita, para mim, tem isso. Tem aquilo que eu escrevo e aquilo que eu percebo que a escrita está tocando. Visto roupas brancas de grosso encorpado linho antigo, mais um pullover de gola alta de lã azul, que Mia guarda como memórias de seu pai. Ela me fala sobre ele como uma garrafa de vinho de Porto na mão, safra rara que serve em dois cálices de estanho. Meu pai foi um delicado navegador. Usava essa roupa quando descia aos portos, vindo de alguma navegação. Bom te ver, marinheiro do meu mar. Brindamos a noite em Amsterdã. No céu da cidade vemos o asterismo da Ursa Maior. Danço no terraço ao som de Remember Love, do casal John Lennon e Yoko Ono, que ela me apresenta. Danço as necessidades das palavras, a percolação de um novo tempo que o meu corpo quer viver. Olho ao redor e vejo refletido nas águas do canal a imagem pensativa, aquela elucubração do professor Jacques Rancière, da armadura de Hefesto. Me inaugura em pensamentos de espectador. A armadura grega me induz à consciência da minha luta política. Me sinto exposto. A armadura e o escudo corporal da batalha de um guerreiro e sua vocação. Meu bardo, esse é o seu quarto. Fique à vontade para mexer e criar seu espaço e seu labor. Ficaremos juntos em muitos lugares, mas nunca deixe de desejar sua solidão. A necessidade saudável de estar a sós no silêncio que é só seu e que deve ser sempre respeitado. Quando a maturidade começou a apontar, eu descobri então a geração Beat, que trouxe toda essa transgressão em relação à escrita, à formulação de pensamentos, né? Aqui no Brasil, por exemplo, né, para a influência nativa, a geração mimeógrafo, né, eles me impulsionaram muito também. Porque os meus livros são preferencialmente artesanais. O cinema me proporcionou um encontro com o feminino. Em 1979, me coube representar uma mulher, um transgênero. Então, quando eu comecei a estudar tarô, eu descobri que a jornada do louco, né, é chegar à carta do mundo, ao arcano, o último arcano, que é a carta do mundo, que é andrógeno, que é a união do homem e da mulher. Você passar o dia sendo feminino, podendo fazer um gesto mais desenhado, me aprofundou muito a necessidade de investigar isso. Eu falei, eu quero escrever sobre um ser íntegro. Minha dica de leitura, Como Parar de Atuar. O autor é Harry Kusky. O título já diz tudo, vamos parar de atuar.